3 minutos para Abba. Um impulso diário para conhecer, honrar e amar o Pai Celestial. Começar cada dia de novo. Durante toda a nossa vida, devemos trabalhar, lutar e começar de novo todos os dias. São Francisco de Sales. Nosso objetivo é claro. Ele é inequivocamente declarado nas Sagradas Escrituras e proclamado pela Igreja. Viemos do Pai e retornaremos a Ele na eternidade, se nesta vida o ouvirmos e seguirmos seus preceitos. O caminho para chegar lá se torna um teste e uma tarefa para nós, dia após dia, hora após hora. Quanto mais despertarmos em nossa vida espiritual, mais entendemos que vivemos no Kairós. Isso significa que a graça de Deus está sempre presente para nos ajudar a cumprir a tarefa que nos foi dada. Com seus conselhos, São Francisco de Sales quer nos preparar para a jornada. De fato, a vida tem desafios e lutas que durarão até o fim, mesmo que com o tempo aprendamos a enfrentá-los com mais calma e serenidade. Comece cada dia de novo. Isso não significa que a cada novo dia tenhamos que começar compensando o que perdemos no passado, embora nosso Pai também nos ofereça essa possibilidade, para que não desanimemos. Em vez disso, significa que cada dia traz sua própria tarefa, suas próprias oportunidades, suas próprias lutas, seus próprios desafios. Para enfrentá-los, precisamos de coragem e confiança. Se abrirmos nossos ouvidos e nossos olhos começarem a enxergar, veremos que neste mesmo dia nos é permitido cooperar no plano de salvação. Como o amor de nosso Pai é infinito, podemos sair todos os dias em busca dele e nos deixar encontrar por ele. Assim que acordarmos, seu amor já está lá e nos acompanha quando fechamos os olhos no final do dia. Todos os dias ele quer nos preencher mais profundamente. Todos os dias, de novo.